Fala, my friends! Tudo bem, rapaziada? Marshall de volta para aquele videozinho de FIFA 2020, mano. Fifinha, coisa maravilhosa do pai. Modo carreira com o West Ham. Você tá gostando? Tá curtindo? Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal se estiver chegando agora. Pare de perder tempo, o canal tá crescendo, hein, mano? Tá crescendo, batemos 24 mil inscritos essa semana. 24, dizem que é o número do, né? Ai, pai, para! Mas bora lá pro vídeo, mano. Bora lá que o canal tá crescendo e isso me empolga. Isso me empolga. Muito obrigado a cada um de vocês, beleza? Vamos parar de enrolação, vamos parar de brincadeira. Vamos jogar, vamos West Ham. Então se liga aí, vou começar mostrando pra vocês aqui a notícia do último jogo que tivemos contra o Brighton, molecada. A defesa de Steele evita que o West Ham amplie o placar. Se você não viu esse jogo, corre no vídeo anterior que tá lá na íntegra, jogo do West Ham contra o Brighton. Jogão, já aproveita e já me segue lá nas redes sociais também e vamos continuar com o vídeo, mano. Então tá aí, rapaziada, o Antônio, mano, 29 anos, um inglês, valor de 10 milhões, conseguimos aqui com o auxiliar técnico 13 milhões e 800 nele, mano. Vocês estão pedindo pra mim vender e tentar trazer um outro jogador ali, um outro jogador que atue ali pela ponta direita, pela meia direita, e vamos ver se a gente consegue, beleza? Então eu vou aceitar a oferta do Chelsea aqui e vamos ver o que, que vai rolar, se o Antônio vai querer deixar o clube ou não. E olha o Ajax interessado aí no Diop, rapaziada. Eu não vou vender, mano. Zagueirão de 22 anos é nosso. Ele fica aqui, eu vou recusar a oferta, beleza? A oferta deles era de 22 milhões, é isso? 22 milhões. O valor dele é de 23 a 33. Mesmo assim, está recusada a oferta. Se liga aí, também temos uma oferta de empréstimo aqui pelo Dan Kemp, molecada. Eu vou aceitar. Vamos deixar ele lá treinar, ele jogar e treinar pra nós aí. Quem sabe ele volte aí bem mito, volte monstro, vamos ver. Daí também o Antônio foi vendido por 13 milhões e 800 e a diretoria adicionou 11 milhões aqui ao meu orçamento de transferência, rapaziada, que é muito bom. Agora o jogador que vocês estavam me pedindo aqui pra atuar ali na ponta é o Chiesa, molecada. Chiesa que joga lá na Fiorentina, então vamos lá. O valor dele é de 18 milhões e meio, ele pode valer entre 22,5 e 32 milhões e 800, o que é muito, 32 milhões é bastante grana. O jogador tem 21 anos, o italiano, e 79 de overall. Então vamos lá, vamos propor a compra, eu quero algo próximo ali, pelo menos dos 25, 26, eu acredito que seria uma boa. Mas vamos tentar, né, provavelmente até uns 28 mil, quem dera, né, 28 milhões, talvez seja o número aí desta compra aqui para o nosso novo reforço. Se liga aí, vamos lá. Vamos conversar com o representante aqui, então, lá da Fiorentina, rapaziada. Vamos lá, proposta inicial, vamos aí. Eu vou tentar jogar aqui 18 milhões, eu vou tentar jogar 23 milhões e vamos ouvir o que eles têm a dizer aí com a nossa proposta. Não vamos ceder por esse valor. Podemos vendê-lo por 26, o que já é abaixo dos 28 que eu imaginei. Com cláusula de 15, mano. 26 tá muito legal, tá muito legal. Eu vou remover a cláusula e vou manter os 26. Será que rola? Será que rola? É uma proposta justa e rolou, mano. É uma proposta justa e deu certo. Agora vamos conversar com o mini monstro, o futuro monstro. Ou vamos conversar com o Chiesa, ver se ele tá afim de vir jogar aqui. Vamos diretaço aqui, sem enrolação nenhuma. Sem enrolação nenhuma, que eu quero esse cara logo aqui no meu time. Quero ele logo aqui no meu time. Vamos lá. Como eu já falei nos vídeos anteriores, vamos pegar os caras pelo estômago. Vamos pagar aquela janta lá e vamos ver. Eu quero dar a função pra ele aqui de importante. Ele vai jogar sempre, né, mano? Vamos ver, é isso que ele queria, tá ótimo. Antes de qualquer coisa, vamos chegar no acordo contra o contrato. Ele quer 4 anos de contrato. Eu vou aceitar aqui os 4 anos. Ele também não quer a multa e eu também não. Maravilha, deixa sem multa mesmo. Ótimo. E como eu já falei várias vezes, eu gosto muito quando os caras vem aqui e demanda tudo, delega tudo. Vamos lá, vamos tirar aqui os bônus, o valor é baixo demais, beleza. Aqui, ó, 55, 510 mil em luvas, está aceito, rapaziada. Está aceito o Chiesa que você pediu aí nos comentários, tá aí, novo jogador anunciado aqui do West Ham United.
Então vamos lá pro nosso jogo de hoje, aqui é contra o Watford. O Watford é o jogo que a gente vai jogar agora. Vamos dar uma olhada aqui, eu vou estrear o Fry, mano. O Fry, você tá ligado aí que tivemos aquela... Eu vou estrear o Chiesa também, vou colocar ele lá no lugar do Yarmolenko. Apesar do Yarmolenko tá com a carinha verdinha ali, tá felizinho. Mas eu vou deixar ele no banco hoje. Cadê o Fry, mano? Cadê o cara, mano? Tá aqui, ó. Tá aqui na minha cara e eu não vi, mano. Vou colocar ele aqui no lugar do zagueiro Balbuena. Vou fazer dupla de zaga ali com o Diop. Vamos deixar o moleque estrear, mano. Vamos ver se a gente consegue aumentar a moral dele. A moral do time tá boa. Tá boa, mano. Vamos ver se a gente consegue continuar assim. Lendário, 5 minutos. O tempo tá nublado. West Ham, vamos vencer, mano. Oi, gente, um abraço para todos vocês. Estamos aqui no Vicarage Road em Watford. Tempo bom, campo seco. Eu sou o Thiago Leifert e comigo nessa transmissão temos nosso querido Caio Ribeiro. É dia de curtir a Premier League. Tudo cortes, rapaziada. Vamos cortar aí, vamos cortar. Vamos lá pro jogo, então, 0-0. A gente tá jogando fora de casa, a bola é do... Cara, por que que tá aparecendo de novo o treinador aqui, velho? Você é louco. Vamos, Lanzini. Olha o Lanzini, recebeu. Vai partir aqui com o Felipe Anderson. A bola é boa, se liga. Vamos, Felipe Anderson. Vai. Cruzou bem. Ah, mano, vamos. Ah, não deu. Tirou de lá o Watford, mas tirou mal. Diop recuperou aqui. O passe do Diop não foi bom também, velho. Também não foi legal. Sabe uma coisa que eu queria falar pra vocês, rapaziada? O FIFA aqui na jogabilidade que eu senti, tá? Pelo menos aí a lendária. Tá diferente, mano. Tá diferente. Aparentemente tá um pouco mais difícil, cara. Tá um pouco mais difícil de marcar gol. O goleiro tá mais esperto. O ataque dos caras também está mais esperto. Tô gostando, cara. Tô gostando por enquanto. Tá muito bom. Agora a gente tenta sair rápido no contra-ataque. Vamos, West Ham. Vamos, West Ham. Vamos. O Haller deixou a zaga pra trás. E eu me embananei todo no lance aqui. Deu uma coceira no nariz aqui. Eu embananei todo. Vamos cobrar esse escanteio aqui já diretão. Vamos lá, Felipe Anderson. Capricha. Olha a bola do Daniel Fry. Tira de lá a zaga. Bola sobrou aqui com o Lanzini. Olha aí. A Felipe Anderson tava impedido. Porcaria. Olha o West Ham, rapaziada, saindo bem no jogo. Vamos, Felipe. É o Lanzini. Eu pensei que era o Felipe, mas não é. É o Lanzini. Invadiu. Tá lá, moleque. Lanzini. O craque da camisa número 10 aqui do West Ham, abrindo o placar. A jogada saiu. Haller mandou uma boa bola pro Lanzini. Ele invadiu a área. Quis nem saber. Fuzilou o goleiro e abriu o placar. 1-0 West Ham em cima do Watford. E aí o passe foi cortado. Ai, rapaziada, entreguei a paçoca. Se eu não entrego a paçoca, não sou eu, né, mano? Que entregada. Entreguei a paçoca, bonito. Bonito, mano. Dá uma olhada na entregada que eu dei, ó. Eu roubei a bola e olha aí, ó. Ai, moleque. Ah, paçoqueiro. Olha o Haller, boa bola. Boa passagem do Chiesa. Opa. Eu senti até uma falta nele ali, mano. Senti ali, mas o professor disse que não, né? O professor disse que não. Quero ver de novo, ó. Se liga aí, ó. Você acha que foi um empurrão ou você acha que protegeu ali de boa? Deixa aí nos comentários, molecada. Vamos lá. Vamos cobrar esse escanteio aqui. Olha aí. A bola alta. Opa, vai sobrar boa. Ah, rapaz. Foi por pouco, hein? Olha o Fornals. Boa bola pro Haller. Vamos, Haller. Ah, mano do céu. Que defesa. A defesa fez um milagre agora, velho. Na hora certa, o carrinho providencial tirou de lá, hein, mano. Molecada, final de primeiro tempo tá 1-1. O jogo tá bom, cara. O jogo tá bom, tá 1-1 aqui, mas o West Ham tá chegando. Se eu não tivesse dado a paçocada, né, mano, a gente tava na frente. Já vai entrar aí o Thiago Almada. Você está ligado que o moleque joga muita bola. Então fica aqui, acompanha aqui o canal, que Thiago Almada entra já. Olha a jogada do Lanzini. O Chiesa. Chiesa fez bem o giro. Tentou o Haller ali, o passe não foi muito bom. Vamos ver se a gente consegue recuperar logo essa bola. Então se liga aí, rapaziada, vou aproveitar a falta que temos aqui pra cobrar e vou colocar aqui, ó, Fornals vai sair, vamos colocar o Thiago Almada que tá jogando muita bola. Vou colocar o Wilshere no lugar do Rice aqui e o Lanzini vai ficar, mano, o restante por enquanto fica, beleza? Vamos lá, vamos continuar a parada aqui, vamos ver o que é que vai dar. Então se liga aí, a alteração sendo feita e como eu falei pra vocês, a gente tem aqui uma falta perigosa pra cobrar, Felipe Anderson. Vamos lá, Felipe Anderson. É bem complicado, rapaziada, de cobrar falta aqui no FIFA agora. Olha lá, Felipe Anderson partiu, bateu. Eu não sei, mano. Eu ainda não sei bater falta, velho, aqui.
Olha aí, olha a bola. Chiesa dominou. Tá lá, moleque da estreia. Que golaço! Boa, Chiesa! A tabela saiu, se liga. Bolão do Haller pra ele também. Ele saiu da marcação e bateu cruzado. 2-1, West Ham. Chiesa na estreia. Rapaziada, tá com a camisa 9. Qual camisa que a gente vai colocar nele? Eu vou, depois de acabar o jogo aqui, eu vou lá pra gente ver as numerações. Eu quero a ajuda de vocês pra gente decidir a numeração do time, tá bom? Deixa aí nos comentários. Ah, moleque, não. De novo, não. De novo, não. Pelo amor de Deus. Duas paçocadas não pode, né? Duas paçocadas no mesmo jogo não dá, né, rapaziada? Não dá. Olha o Almada. Olha o Almada. Olha a bola dele pro Haller. Olha o Haller. Segurando, esperando a passagem do Felipe Anderson. Ele passou. Ele invadiu. Opa! Não acredito, hein? Não acredito. Bola no Wilshere. Vamos. Vamos. Ai, toca em cima, mano. Passou rápido. Não tão rápido quanto eu queria. A defesa foi mais rápida, na verdade. E agora, hein? Tem que tomar cuidado, mano. Tem que tomar cuidado que o jogo é fora de casa. O Watford vem pra cima no minuto, no finalzinho, logo após. Ai, ai, ai. Não dá pênalti, não. Nossa, na trave, moleque. Tira daí, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. 76 minutos de jogo. Só faltava tomar esse gol. Olha, mano. Cara, que limpada bonita de lance que deu aí o jogador do Watford. Bem escanteio aqui agora. Vamos lá. Bola na área, vai vir bola na área do West Ham. Vamos, West Ham, vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar. Pelo amor de Deus, West Ham, tira essa bola, West Ham. Você é louco. Opa, olha lá. Que isso, hein? Que isso, hein? Vamos, Lanzini. Vamos, Lanzini. Vamos puxar rápido, Lanzini. Vamos. Vai, vai, Haller. Vai, Haller. Ai, cara, olha que o Haller saiu da marcação, foi passar e roubou a bola de mim. Olha o Watford chegando, meu Deus. Nossa, pai do céu. Passou pertinho, mano. Passou pertinho, não entrou. 88 minutos, rapaziada. A torcida do Watford cresce. Se liga. Nossa, pelo amor de Deus. Nem brinca com a bola dessa. Nem brinca. Vamos, West Ham. Vamos, West Ham. Nossa, Felipe Anderson passou mal pra caramba, mano. A tabela seria muito boa se o passe tivesse sido certo, né? Mas foi muito errado. Vamos isso. Isso. Quem sabe agora? Quem sabe agora? Vamos. Vamos. Almada. Felipe Anderson, passa, Haller. O Haller não passou, mano. O West Ham tá perdidinho aqui, mano. Perdidinho e termina o jogo. Boa vitória do West Ham. 3 pontos somados. 2-1. Jogo difícil, rapaziada. Jogo difícil aqui na casa do Watford, hein? Sebastian Haller foi aí o jogador da partida. 9,1 pra ele. O Watford deu 8 finalizações contra 5 do West Ham. Ainda bem que fui feliz e saí daqui com a vitória. Bora lá pra entrevista pós-jogo e vamos ver o que, que vai ser me perguntado agora. Espero que seja coisa boa, né, mano? Porque agora nós vencemos. Então se liga aí. Tá aí, ó. Entrevista pós-partida. Olha o Fry aí que foi feita a estreia do garoto aí, ó. Fry fez uma bela atuação em sua primeira partida com a camisa do West Ham. O que você achou dessa excelente estreia? Não quero botar pressão, é claro que... Está claro porque o contratamos e ele pode fazer mais. Eu vou responder aqui. Está claro porque o contratamos. Vamos dar a moral pro moleque e continuar crescendo aqui, né? O que mais se pode pedir? Hoje ele mostrou o quanto está ansioso para jogar. E acho que está claro porque o contratamos. Chiesa marcou seu primeiro gol pelo West Ham. O que você achou dessa estreia incrível? E foi maravilhosa. Achamos o nosso talismã. Não quero botar pressão e ele pode fazer... Achamos, mano, achamos o nosso talismã. Ele se ajustou bem e está mostrando a que veio. Foi uma estreia maravilhosa do nosso ponta direita aqui, hein, mano. Você conseguiu vencer uma partida parelha com um gol decisivo no segundo tempo. O que você acha que fez a diferença no jogo? O foco agora é na próxima partida. Fomos o melhor time e deveríamos ter garantido. Bom, já foi, o foco é o próximo. Fomos o melhor time, né? Vamos dar uma moral pro meu time aqui. Acho que merecemos a vitória pelo que jogamos. Criamos várias chances para que a diferença fosse essa. Ih, parou de gravar a câmera aqui. Olha que maravilha. Vamos lá pro nosso primeiro treino da semana CFBAD. É, o Mukiele mandou bem pra caramba e já subiu aí pra 78. Maravilha! Recebi uma mensagem aqui do Agete, rapaziada. Sei lá como é que é a pronúncia do nome dele. Ei, professor, será que dá pra me deixar entrar em campo na próxima? Você não manda no time. Olha que mancada, hein? Que mancada. Vou dar uma chance, vou dar uma chance. Vou dar uma moral pro cara aí. Bora aqui então pra nossa próxima partida. É contra o Stoke City, rapaziada. Se liga aí e a gente vai jogar aqui pela AFL, molecada. Vamos jogar aqui
pela Copa, é jogo de Copa, mano. Então, é o seguinte, mano, vamos dar aquela mexidinha básica no time e eu já mostro pra vocês como é que vai estar. Então se liga, pra esse jogo a gente vai assim, ó, tá ligado? Vou deixar aqui o Ajete jogar, o Almada, o Nubble, o Wilshere e o Ogbonha, junto com o Balbuena, tá ligado? Coloquei o Fredericks aqui também, rapaziada. Não dá descanso pra algum dos jogadores aí. Vamos lá pra partida, então, lendário. 5 minutos, o tempo tá chuvoso. West Ham, vamos lá, mano. Mais uma vitória. Bora! Vamos cortar aqui então, molecada. Deu pra dar uma entrada aí. Deu pra dar uma olhada. Deu pra dar uma entrada não. Sai fora, rapaz. Não é entrada nada aqui, molecada. 0-0. O estádio do West Ham é maravilhoso. Coisa linda. Bola é nossa. Pontapé inicial foi dado. Olha a molecada, Wilshere. Olha o Felipe Anderson passando e pedindo. Vamos, Anderson. Vamos, Felipe Anderson. Cortou bonito. Trouxe pro meio. A jogada é boa. Bateu. Baixinho, rasteira. Perigoso esse chute, hein? Tem espaço agora, ninguém segura. Rapaziada, nossa, na trave, velho. Ainda bem, porque olha, eu roubei a bola duas vezes, mano. Eu roubei a bola duas vezes e não fiquei com ela, cara. Isso é muito chato. Almada mandou pro Wilshere. Olha aí, o Ajete mandou aqui de volta pro Almada. Vamos, vamos, vamos. Ai, se essa bola passa, meu irmão, meu irmão, meu irmão. Felipe Anderson, boa bola, vamos. Almada. Olha a bola Felipe do Almada Anderson. Pro Felipe Anderson. Vamos, vamos. Isso. Bolão, bolão. Cortou. Vai. O Anderson subiu. Vai chegar pra bater. Não vai, mano. Tira de lá do jeito que dá. Eu falei pra vocês no início aqui que era pela EFL, cara. É pela Carabao Cup, mano. Jogo pela Carabao Cup, mano. Vamos aí. Jack Wilshere. Se liga. Nossa, na trave. Que paulada. Que paulada. Felipe Anderson. Boa. Thiago tentou bater, foi prensado na hora. A bola agora fica aqui com o Stoke City. Vamos trocar, vamos pegar, vamos pegar. Então, como eu tava falando pra vocês, é pela Carabao Cup, molecada. É a sigla da Carabao Cup é EFL também? Não sei, sinceramente, me deu um branco aqui agora, não sei não. Se liga, se liga. O cruzamento tira de lá. Deixa aí nos comentários se você sabe a resposta pra essa minha pergunta. Interage com a gente aí. Olha o Stoke City chegando. Boa defesa do goleiro. Fredericks completa, tira de lá. Vamos. Vamos, Nubble, boa bola pro Chiesa do Nubble, hein? Que visão do Nubble. Olha o Chiesa, segurou, boa bola, vamos, Thiago, aê, a Jet, olha, vamos. O West vai tocando a bola, mano, a Jet passou, achou o espaço, passe, nossa, mano do céu. Eu tentei o passe no meio, não consegui, a defesa tira de lá. A gente tá chegando com perigo, eu preciso aproveitar, cara. Preciso aproveitar que você está ligado, né? Quem não faz, toma, mano. Olha o Stoke City chegando de novo, meu Deus do céu. Meu Deus, eu tô falando pra vocês, quem não faz, toma, rapaz. Eu tô falando, eu tenho que tomar cuidado, mano. Olha aí como o Stoke City tá apertando. Os caras tá em cima. Almada, abriu boa bola. Felipe Anderson subiu, olha que bolão. Olha que bolão, a oportunidade. Vamos, vamos, a oportunidade. West Ham, 1-0 em cima do Stoke City. Boa, Felipe Anderson, que jogada, hein, mano. Dá uma olhada aí, a jogada do Felipe Anderson ganhou na velocidade e deixou a gente pra colocar pra dentro. 1-0 West Ham. Olha a falta que o Stoke City arrumou aqui. Finalzinho do primeiro tempo, molecada. Vai vir bola na área, bater direto. Nossa, se for assim, eu não põe nem barreira. Avisa, avisa que eu deixo bater. Final de primeiro tempo, 1-0 pro West Ham. Tá aí, mano. Boa. Bom primeiro tempo. Ó, o Stoke City chegando. Meu Deus do céu. Os caras ligaram o turbo aqui no segundo tempo, hein? Primeiro saíram já com a bola ali, ó. Saíram do meio de campo e já chegaram aqui na área no toque. Perigo, perigo. Vou ficar esperto. Olha como eles estão em cima. Eles estão em cima. Estão tentando a jogada. Estão tentando chegar. Ah, não, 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 não. Ah, não. Errou. Meu Deus, que grosso, cara. Olha. Ah, não, tava impedido? Tava impedido, mas mesmo assim tinha errado o gol, cara. Que grosso. Renan Lodi, boa bola com o Anderson. Se liga, Felipe Anderson mandou aqui com o Thiago Almada. Opa, muito pressionado. A bola chegou nele ali. Ele perdeu a bola, mas o West Ham recupera. Vamos, West Ham. Isso, Almada, Felipe Anderson. Olha o Almada passando. Mano, que bolão. Que bolão. Vai, vai, Almada. Isso, meu irmão. Isso, meu irmão. Isso. Thiago Almada aqui. Que isso, cara.
Ó, o Ajet entrou e fez dois gols. Mas a assistência do Felipe Anderson não tinha como ele perder. E agora, a assistência do Thiago Almada no meio dos dois zagueiros foi impressionante. Foi impressionante, se liga de novo comigo aí, ó. Fechou dois em cima do Almada. Cara, sangue frio, cara, é monstro. O moleque é monstro. Stoke City vem chegando, cruzamento. Meu Deus. Tirou tinta, hein? Tirou tinta. Rapaziada, Thiago Almada tá cansado, vai sair, vai entrar o Fornals, beleza? Vamos dar descanso pro garoto aí, que jogou fino, jogou muita bola. Final de jogo, rapaziada. Que vitória, ó. Fina. Vitóriazinha massa aqui. 2-0, sem chororô. West Ham, mito. West Ham, monstruoso, venceu bem aqui, conseguiu passar tranquilo pelo Stoke City, molecada. Dois gols do Ajet, hein? Pediu pra entrar, entrou e fez bem, mano, fez bem. Pra você que gosta das estatísticas, tá aí, ó. 7 finalizações pra cada lado, eu acertei uma a mais, mas eu marquei 2 gols. Vamos pra entrevista pós-partida aqui, se liga aí, ó. 2-0 contra o Stoke City. E vamos ver aqui, ó, moral do time podia estar melhor, né? Tá feliz, tá tudo muito bem ali, ó. Você conseguiu uma vitória confortável e garantiu uma vaga na próxima. Quais são suas impressões? Eu estou feliz com o time, meu foco sempre está na taça. Jogamos bem, mas dá pra melhorar. Estou feliz com o time, cara. Vamos aumentar a moral do time, que o time tá jogando bem, mano. Controlamos o jogo desde o início e acho que o placar reflete essa realidade. Fala bonito, né? Fala bonito pra caramba. Uma vitória convincente hoje com o placar de 2-0. Qual o seu nível de satisfação? Cara, podemos jogar mais que isso. O foco agora é na próxima. Era pra termos ganhado demais. Aí é mancada, né, mano? Vamos pro foco aí. Pra próxima partida. Essa daqui a gente jogou bem. Construímos um bom resultado. Agora a cabeça no próximo jogo, não é mesmo? Quão difícil foi impedir que os atacantes do Stoke City marcassem gols? Podemos aprender com ele. Não foi fácil e apenas jogamos o nosso jogo, cara. Ah, realmente, não foi fácil, mas a nossa defesa jogou muito bem e conseguimos aí 7. Os caras chutaram 7, né, mano? A gente conseguiu impedir o gol adversário, o que é maravilhoso. E olha aí que legal, rapaziada. O Ajet, ele resolveu responder aqui, ó. Fiquei feliz por você ter mantido a sua palavra, professor. É muito bom ajudar o time a vencer. Cara, minha palavra, né, mano? Minha palavra. É, não deixe subir na sua cabeça. Muito bem, eu esperava mais. Aí, assim... forgado pra caramba, né? Muito bem, mano. Fiquei satisfeito com sua postura e desempenho. Muito bem, a gente jogou bem pra caramba, né, mano? Fez os dois gols aí da vitória, apesar de Felipe Anderson e Thiago Almada dar o gol pro cara, mas o cara também teve sangue frio e mandou pro fundo da rede. Então é isso aí, rapaziada. Por hoje é só. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, não se esqueça, deixa aí aquele like monstruoso pra ajudar o canal a continuar crescendo. Muito obrigado pelos 24 mil seguidores que batemos aí essa semana. Agradeço realmente de coração, vocês são demais, beleza? Me ajuda aí compartilhando o vídeo com todos os seus amigos. Eu espero ver você no próximo vídeo. Grande abraço do Marshall. Tchau. Choppers, better cut those wrists. Cold blood in my fist, we fire starters. Let's go.